Bom dia a todos e a todas. Antes de começar a fazer a apresentação do novo portal, eu acho que vale a pena a gente fazer um pequeno resgate histórico aqui e alguns agradecimentos. O primeiro agradecimento que eu queria fazer são a todos os bolsistas lá da UNB, a toda a equipe do Portal do Software Público Brasileiro, em nome de duas pessoas, a equipe do Portal da Marisa e do Silvio, que ultimamente tem dedicado tanto do seu tempo para poder fazer esse projeto aí dar certo, né, para a gente. E os bolsistas também da Universidade Federal do Vale do São Francisco, todos aqueles que estão presentes no processo de evolução na Universidade de Brasília, e dos professores Paulo Meirelles e Suzete Venturelli, que sem eles eu acho que a gente não poderia estar chegando nesse momento, que é um momento histórico para a gente, né, e um momento muito contente que a gente está vivendo hoje aqui. E um outro resgate histórico também, que é importante a gente falar, eu acho que é um pouquinho da história do software público brasileiro, né? Eu acho que em 2006 para 2007, eu estava fazendo um apoio numa prefeitura no interior de Minas Gerais, e a gente teve a intenção de começar um compartilhamento de softwares livres dentro da administração pública municipal. E naquele momento aquela cidade não tinha internet. E a gente foi numa cidade vizinha, que tinha um provedor, que liberava uma banda super curta, super pequena, e a gente subiu num carro de boi para levar uma antena para fazer a transmissão daquele sinal da cidade vizinha para trazer até o município, para poder fazer a ligação entre os setores administrativos do município. E a partir dali a gente pegou um software, que era o iEducar, que foi desenvolvido pela Prefeitura Municipal de Itajaí e que disponibilizou aquele software para a gente poder utilizar dentro desse município. A partir daquele momento a gente fez um piloto com ele e foi o primeiro software que disponibilizou como software público no portal. E hoje esse software ele está sendo utilizado, inclusive, no projeto do Ministério das Comunicações para poder favorecer a todos os outros municípios no Brasil. E a partir daquele momento, a gente fez uma série de apoios, né, focados no município, até porque é no município que efetivamente a política ela funciona, né, porque você está se relacionando diretamente com o cidadão. E aí, esse primeiro software que a gente lançou, hoje em dia ele já está implantado em mais de centenas de prefeituras aí no Brasil. E a gente fica muito feliz de saber que ele vai ser ampliado e nesse momento que a gente está, nesse evento aqui, a gente pode perceber a inserção de outros ministérios também trabalhando junto com uma política, né, e agregando valor a isso. Como a secretária ali já falou no começo da apresentação aqui, é uma política transversal, né? Eu acho que se todos os ministérios puderem trabalhar em conjunto para favorecer e levar a transparência através da CGU, chegando com a gente agora na parceria, fazendo o lançamento do ESIC, através da infraestrutura pelos Ministérios das Comunicações e através do trabalho que a SAF vem conduzindo com a maior maestria durante todo esse tempo, como foi falado aqui na mesa de abertura também, já é uma parceria de anos que a gente vem ampliando e fortalecendo cada vez mais para os municípios. Então, meu muito agradecimento nesse momento de hoje a todos esses atores que vêm construindo e melhorando essa política de apoio tecnológico para as prefeituras brasileiras. Posto isso, vamos começar um pouquinho a falar sobre a história do portal e um pouquinho desse novo portal que a gente está lançando hoje. Bom, essa aí é um pouquinho da agenda que a gente tem, mostrar um pouquinho o que é o software público para quem ainda não conhece, né, o que é esse programa, a evolução dele, essa nova versão que a gente está lançando hoje, e algumas orientações básicas iniciais de como vai estar funcionando, né? A gente vai estar trabalhando ainda com o portal atual e com o portal novo que a gente está lançando hoje com uma versão beta, que é uma versão ainda em fase de teste. Bom, o Portal do Software Público Brasileiro, ele é regulado por uma instituição normativa, né, do governo brasileiro, que é a IN01 de 2011, que a SLTI fez, que é um ambiente público oficial para a liberação, o compartilhamento e o desenvolvimento do software público brasileiro. E ele visa compartilhar soluções informatizadas de interesse público que possibilitam um acesso completo aos softwares sem qualquer restrição ou custo na aquisição de licenças. Então, esse é um modelo que o governo brasileiro já vem adotando há algum tempo, né, e ele vem fortalecer a política de software livre dentro do governo federal. E conforme prevê também a Instrução Normativa 04 de 2010, que é a IN de contratações que a gente fala da administração pública. Nela é regido que os órgãos, antes de proceder com qualquer contratação de solução de TI, ele deve olhar dentro do portal do software público brasileiro e ver se tem alguma solução que atende à necessidade dele.
Isso por quê? Porque se o governo já tem uma solução que atende a uma necessidade específica de algum órgão, não faz sentido que o governo contrate uma solução para fora ou que se desenvolva uma nova solução para atender aquela mesma necessidade. A lógica é, vamos colaborar. Eu faço um pedaço, você faz um pedaço e esse pedaço retorna para que todo mundo possa trabalhar efetivamente para dar mais qualidade nas ações do governo. Hoje, no lançamento que a gente está fazendo dessa versão beta, na verdade, essa história começou em 2013 ainda, com quatro etapas que a gente definiu, né? Uma primeira etapa, a gente fez uma carta aberta à sociedade brasileira, no qual a gente disponibilizou uma ferramenta de contribuição de ideias dentro do portal do software público brasileiro, para que a própria sociedade pudesse dizer ao governo o que ela gostaria que melhorasse dentro do projeto do software público brasileiro. Isso a nível de tecnologia, a nível de normatização e a nível de todos os outros fatores que o ambiente do próprio portal estava gerando naquele momento para as pessoas. E essa foi uma fase muito importante porque a gente obteve mais de 200 contribuições. E nesse ponto é importante a gente destacar o conceito de e-democracia, né, que o governo vem implementando recentemente também. Ou seja, não é somente o governo que tem que saber o que a sociedade precisa. Ele precisa ouvir a sociedade para saber o que a sociedade está querendo que ele faça. Então, a partir daquele momento, a quantidade de contribuições que a gente teve, a gente pôde identificar várias funcionalidades que possivelmente, com a equipe interna, a gente não poderia desenvolver, porque a gente não teria o pensamento como usuário de se favorecer daquela política, né? Então, num segundo momento, a gente fez um encontro presencial na ENAP, foi uma oficina de 2 dias, com uma série de pesquisadores, junto com a academia, junto com representantes do governo federal, junto com representantes do governo municipal, vieram representantes de prefeituras do interior, inclusive. E a gente também fez uma outra dinâmica, né, utilizando quadros, e a gente pôde perceber que as ideias que precisavam ser lançadas dentro do portal, elas eram muito mais amplas do que a gente poderia ter alguma noção de como isso poderia ser feito. E no terceiro momento a gente ouviu o governo, né? Todos os órgãos do governo federal foram ouvidos e identificados o seguinte: dentro do portal do software público brasileiro, o que você acha que deveria ser melhorado? E a partir dali, principalmente no governo, a gente teve uma visão de que a qualidade do software e o suporte, ele era fundamental. E isso é um dos pilares que a gente vai estar trabalhando dentro do novo portal do software público brasileiro. Ou seja, essas três etapas foram suficientes para a gente poder entender todos os usuários daquela plataforma, né, do Programa de Software Público Brasileiro, e ver quais seriam as necessidades que a gente poderia ter que aplicar para evoluir e ampliar essa política cada vez mais. E na quarta etapa, a gente, com essa série de requisitos já previamente levantados, fez uma parceria com a Universidade Nacional de Brasília para poder desenvolver uma nova geração do portal de software público brasileiro, que é essa versão beta que a gente vai estar lançando aqui hoje. E que no decorrer de 3 em 3 meses, ela vai ser absorvida por novas funcionalidades. O Ronald estava comentando aqui um tempo atrás sobre a forma de trabalho que está sendo conduzida no participa.br, e é muito similar que a gente está fazendo no portal de software público brasileiro também. Ou seja, com metodologias ágeis, a gente constrói as histórias, junta aquelas informações no backlog e disponibiliza uma release de 3 em 3 meses. Então, de 3 em 3 meses, essa versão beta que vocês vão estar conhecendo hoje, elas vão estar recebendo novas funcionalidades. Algumas parcerias que foram fundamentais para a gente estar chegando nesse momento aqui também, além daquelas que eu já citei com as universidades, junto com a política da participação social, que a gente já foi uma das primeiras comunidades criadas, foi do portal do software público brasileiro dentro da plataforma do Participa. Dentro dessa plataforma, a toda a parte de participação social com a sociedade a gente vem conduzindo lá. Ou seja, a gente já colocou 2 documentos em consultas públicas. Um deles é o que a gente chama do manual do ofertante. É quando uma pessoa quer disponibilizar um software como público. E a gente fez essa consulta com a sociedade. Todos os artefatos que a gente disponibiliza dentro do projeto, as informações elas estão públicas e podem ser debatidas e discutidas com toda a sociedade brasileira. A gente também, antes de fazer o lançamento dessa versão beta, a gente fez uma enquete com os usuários do portal, após as 3 primeiras etapas iniciais, e a gente obteve 2.670 respostas. E a gente pôde perceber que a maioria das pessoas, apesar de algumas dificuldades de usabilidade na plataforma atual, elas recomendariam essa política do software público brasileiro para ser ampliada para os seus amigos.
Então, esse foi um nível de resposta que a gente teve, positivo, e que só fortalece o avanço das iniciativas que a gente vem conduzindo, né? A gente está usando inicialmente, nessa versão beta, o Colab, que é um software também que foi desenvolvido pelo Internet, é um software livre, que a gente se apropriou dele e devolveu o código. A gente está utilizando o próprio Nosfera, que é a rede social utilizada pela Presidência da República, no Participa também, no qual os desenvolvedores que trabalham no nosso projeto também retribuem o código para a comunidade, fortalecendo e fazendo com que esse software ele possa ser evoluído mais rapidamente e possa ter uma adesão de outros órgãos públicos. O GitLab, que é uma ferramenta de versionamento também para desenvolvimento de códigos, que é a mesma que o Participa também utiliza. E um servidor de listas de e-mail, para poder fazer uma discussão mais adequada em cada comunidade de software que está disponibilizado dentro do portal. Essa daí é a carinha da página beta que a gente está lançando hoje. Inicialmente, ele vai contar com 5 soluções que foram selecionadas para esse momento. E ela tem o controle de versão, como eu tinha falado anteriormente, tem a lista de discussão, tem as soluções que vão estar apresentadas numa página de destaque e também tem toda uma interação com as redes sociais e com uma parte de perguntas e parte de suporte. Então, a gente vai estar disponibilizando um canal ali de ajuda e a gente gostaria muito que a gente tivesse esse feedback de retorno sobre algumas coisas que poderiam ser melhoradas dentro da plataforma. Os próximos passos que estão previstos nas próximas releases que a gente vai disponibilizar dentro do projeto, eles dizem respeito a uma automatização do ambiente de submissão de softwares, que é o que a gente chama de Avalia SPB, um ambiente para prestadores de serviço, que é o mercado público virtual, porque a gente sabe que todos os softwares disponibilizados dentro do portal de software público brasileiro, em algum momento, eles precisam também de algum tipo de serviço. E no caso de prefeituras, por exemplo, dificilmente uma equipe interna da prefeitura ela consegue fazer uma implantação de um sistema de administração, por exemplo, tributário e financeiro. É praticamente inexistente, no meu conhecimento, uma equipe interna que consiga fazer isso sem ter que ter uma equipe externa para fazer uma migração de dados, para fazer uma customização, para fazer uma implantação. Então, as empresas, elas também fazem parte do modelo do software público brasileiro. E existem empresas que prestam serviços e devolvem esse código com a prestação de serviços que desenvolveram para dentro do portal do software público brasileiro também de novo. A gente também tem a integração com o projeto da Academia SPB, que está sendo desenvolvido com a Universidade Federal do Vale do São Francisco. E esse projeto, rapidamente falando, ele também está sendo muito importante para a gente, porque é um projeto que tem a participação de uma disciplina obrigatória dentro de uma universidade pública. Ou seja, mais de 50 estudantes, eles têm acesso à teoria do que é um governo eletrônico, do que é um software público, do que é um tipo de licença. Eles têm a prática, que eles implementam o projeto piloto em municípios da região do Vale do São Francisco e também já estão gerando negócios, porque esses próprios alunos e estudantes, tendo acesso ao conhecimento que está disponibilizado no portal do software público brasileiro, eles criaram uma empresa júnior, uma startup, e estão fazendo o trabalho de geração de renda local aqui no Brasil. Ou seja, dinheiro investido aqui, que fica aqui e que volta para o mesmo local. E a gente está pretendendo ampliar essa parceria com as universidades para o próximo ano, porque é uma parceria que vem dando resultados satisfatórios para a gente. Algumas ferramentas para análise de qualidade de código, ou seja, a gente sabe que todos os softwares livres e softwares públicos eles já são auditáveis. Você tem acesso ao código fonte, ele te permite que você possa fazer uma fiscalização e identificar que tipo de código malicioso tem dentro do software ou não tem dentro do software. Mas nessa nova plataforma do software público brasileiro, a gente pretende implantar um sistema que visa um monitoramento ou mensal ou sempre de algum tempo para que ele tenha uma espécie de selo e possa ter a garantia de que realmente você está utilizando um software que ele foi auditável. A gente também pretende aplicar um conceito chamado como gamificação, que é basicamente fazer a contribuição, a métrica das recompensas para os desenvolvedores de software e também uma versão mobile. Então, a princípio, a gente vai estar trabalhando com 2 portais ativos, o portal atual, que é o softwarepublico.gov.br, e o portal beta que a gente está lançando hoje, que é o beta.softwarepublico.gov.br. Gradativamente, no próximo ano, a gente vai fazendo a migração de outras comunidades, até que todas elas estejam no novo portal, a gente não vai desligar o antigo portal. E para que essas novas comunidades estejam nessa versão atual do portal, a gente vai submeter um critério de qualidade. A gente vai identificar novamente
a documentação daquela comunidade, se o coordenador está ativo, se toda uma série de artefatos que a gente necessita para dar mais qualidade aos softwares, eles estão implementados e somente depois desse ponto a gente vai permitir que as comunidades sejam migradas para o novo portal. Enquanto isso, a gente vai estar trabalhando com esses dois portais paralelamente. Então, as comunidades iniciais é o SIC Livre, que a gente vai estar lançando hoje essa parceria com a Prefeitura de Natal e com a Controladoria Geral da União. A gente tem o S-DAS, a gente tem o Urbem, o GESAN, que é para saneamento básico, e o CACIC. E a gente tem ali o e-mail e a sessão para todo mundo poder reportar a gente qual tipo de dificuldade ou algum tipo de contribuição dessa versão beta, que são aqueles canais. É o admin@softwarepublico.gov.br e a sessão de ajuda na própria plataforma beta que a gente está disponibilizando hoje. Bom, desculpa escutar um pouquinho do tempo aí, Paula. Obrigado, um abraço para todos e espero que vocês utilizem a nova plataforma do Portal do Software Público Brasileiro.